Segura aqui, Gabriel. E aí, piazada, tudo dominado? Piazada que vier no Show Rural, aqui no stand da Engie Diesel, todos esses produtos da Capanema Escapamentos, parcelados em 10 vezes no cartão. E à vista, com desconto super especial. Então, quem quiser estar visitando o stand da Engie Diesel, dá uma olhada aqui, ó. Tem... Vai ter várias atrações durante o Show Rural. Vai ter pessoal aí, bastante digital influencer do agro e tal. Alguns até comediante. Tem esses carros, trator, caminhão de forma truque aqui em exposição, bem em frente do stand da Mitsubishi. Aqui, ó, do ladinho da Chevrolet, chega lá na esquina lá, tem a Chevrolet, Toyota, Mitsubishi aqui, a Fiat ali, ó. Então, bem facinho de achar. Então, quem quiser tá visitando o stand do Engie Diesel, tem vários produtos da Capanema Escapamentos aqui. Beleza? Tem mais dois aqui, deixa eu mostrar aqui. Rapaz, peraí. Olha esses escapão aqui pro lado de fora. Ele colocou escapamentos aqui, ó. O Dodge Ram e tal. Dá uma olhada. Então, é isso aí, gurizada. Beleza? Então, passe aqui no stand do Engie Diesel. Vem fazer uma visita. Que tá muito lindo. 15 anos de Engie Diesel, Show Rural aqui. Coisa linda, meu amigo. Top.